caixinha de tapes que chegou do Reino Unido, da Grandfather. Deterioration, o seu ré, o que mais? O seu ré verde, né? O seu ré branca. Isso aí, pancreatite, purulência, hipermeses, vitamina desse, Rot e Jacobsai. Rot e Jacobsai. Dead Infection. Puta que linda. Muerto, cartas Grindr, split com, ah, qual é o mesmo, o Muerto, é esse aí mesmo, e essa aí é cistoblastose com, pô, não consigo identificar esse logo não, vi as capas, viu? Aí é o split, cartas grind com é morto, beleza, ok, esse aqui é o mesmo, mesmo, esse aí é cistoblastose com, cadê o nome dessa outra banda, enfim, uma banda podre com logo desgracento, vamos ouvir depois pra ver. Isso. Dead, versão linda, mesmo. Beleza. Esse aqui é o mesmo. Vem esse. Só split com? Com ninguém, só eles mesmo. Ah não, sim. Pancreatite e purulência. Vira o outro lado, é outra capa. Olha que da hora essa capa. Eita. Põe ali pé, amor. Do outro lado. Eita. Isso. Isso. Esse é mesmo? Mesmo. Esse. Alt e Jacobsai. A mesma capa do 10 polegadas. Mesmo. Pronto. É isso aí. É isso aí. Entre hoje e amanhã deve chegar mais uma caixinha aí. E lembrando que nós já estamos com as camisetas aqui do Imundis. Vira azul ali, Pia. Show de bola. Só chamar nós aí.